Не было! Oh, não! Sujou o carro da Maria! Mas agora tenho que ir, depois eu volto pra limpar. Nossa, que carro sujo! Não dá pra sair com ele. Já sei! Eu vou lavar! Acho que eu vou começar molhando ele. Prontinho, agora eu vou terminar de lavar o carro em outro lugar. Agora eu vou esfregar muito para ele ficar muito limpinho. E pra finalizar, eu vou secar. Prontinho, lavou, tá novo. Eita, agora quem precisa de um banho sou eu. Tá muito gelado. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E... Nossa, João, que floresta grande! Olha, JP, quanto coelhinho tem ali! Nossa, Maca, eles são muito bonitinhos! É!
casa. Não, Maria Clara, os animais são mais felizes na natureza. É, João, você tem razão. Vamos continuar. Vamos lá, vamos. JP, seu cadastro tá desamarrado. Ah, obrigado, Maria. Maria? Maria? Maria, cadê você, Maria? Maria? Maria, cadê você, Maria? Maria? Ah! Maria, você me deu um susto! Pensei que você tivesse sumido! Era só brincadeira, JP. Vamos encontrar algum lugar pra gente fazer nosso piquenique. Vem! João, que barulho é esse? Não sei, Maria. Você também escutou? Aham. Que fofinho! É um macaquinho! Maria, parece que ele tá fazendo ginástica. É verdade! Vamos, João! Olha lá, JP! Que animal é esse, Maria? É um burro! Poxa, Maria, não precisa ofender, né? Não, João, o animal é o burro! Ah, tá! Vamos! Não acredito nisso! Olha só, JP! Maria, vamos sair de perto do lago! Tem um jacaré vindo na nossa direção! Maria, acho melhor a gente sair daqui. É mesmo, JP. Esse lugar tá muito perigoso. Maria, esse lugar aqui não é seguro. Vamos pra aquela direção lá. Tá. JP, acho melhor a gente ir pra casa. Já tá quase anoitecendo e a gente não encontrou nenhum lugar. É verdade, minha cara. Vamos comer lá mesmo, vamos. É. Bora. Bora. Ah, não! Que barulho é esse, João? Maria, você escutou o que eu escutei? Um urso! Corre! Chegamos! Quem é, Maria? Vamos ver... Um pra mim, um pra você. Um pra mim, um pra você. Ai, mamãe, esse piquenique tá tão bom. Você pode me dar um cupcake, por favor? Claro, filha. Toma. Eu também tô morrendo de sede. Tem água? Claro, JP. E muito obrigada a todos vocês que assistiram esse vídeo até o final. Deixaram seu like. E se inscreveram no canal. E também não se esqueçam de seguir os outros canais que estão aparecendo aqui embaixo. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. E beijinho de coração. Tchau, tchau. E até os próximos vídeos.